Sem mancada, sem pederastia. Não, não, aquele, é papo aquele bagulho do come-come, não, né? Olha o que, que ele foi pensar. Não, tu que... Não, eu nunca ia pensar nisso. Tu que... Tu que pensa. Jean Balo, meu blank. Linda, linda, linda. Maneiro. Lá foi a primeira? Não, a primeira... É, lá no Recreio dos Bandeirantes ali, que eu falei que fechou, foi, né? Fechou, essa foi a primeira. Foi a primeira. Tem quantas academias pelo Brasil, tu sabe? Porque hoje, tem um monte de franqueado. É, hoje 14 academias, que tem duas fora. Tem um em Dubai e tem um em... Caralho, Dubai? Em Dubai, caralho, tem, né? Dubai, cara. Que da hora. A gente é sócio do Sheik, cara. Caralho, maneiro. Sheik Tar, que é o Sheik de Sharjah, que é um... Então, você deve ter conhecido umas pessoas, umas figuras não, muito é loucas. Não, é muito aleatório, vida, né, velho, muito aleatório. A princesa de Dubai, a Maita, que é a filha do Maktoum, que eu... Era a nossa faixa roxa lá da academia. Ah, caralho! Treina com a gente, velho. Caralho! Aí ia no, vou no Palácio da Mulher, pego nos tigres, pá. Uma caralho! Viagem, ela tem tigres, mano. Fala, tigre e leão na casa pra caramba, cara. Que isso? Como que eles não morrem comidos, mano? É uma loucura. Impressionante, cara. Mas eles gostam. O árabe tem esse negócio, né? Mas aí, tá, vamos lá. Aí a princesa tá treinando ali. Pô, como é que é? Como é que como é que esse treino, cara? Não, aí ela tem duas ou três pessoas que treinam com ela, não vai, não tá, vai não pagar com qualquer um. É um treino, ela tem os pais fixos dela, não vai treinar com qualquer um. Ela não fica na aula conjunta. Entendi, entendi. Separa o tatame, bota umas faixas ali, né? Mas aí os caras que treinam com ela são os caras... As meninas, né? Geralmente ela treina mais com mulher. Tá, também. Então faz sentido. As mulheres que treinam com ela lá são da academia. É isso? Da academia. Ou ela só treina na academia, só usa o espaço e da academia, pessoas? Da academia, mas são amigas dela. Entendi, né? Entendi. Tá, são amigas, estão intimidade. Como que é? Como que é o rolê do Sheik, mano? Como que é? Que como cara... são as pessoas, mano? Como que é? Cara, vou te falar, eles são simplão, sabe? É porque o povo já tem uma cultura simples, né? Eu lembro que o Tariq, a gente foi lá em 2013, 2014. A gente foi lá, teve uma luta em Abu Dhabi, foi lutar. E ele falou, vou fazer um jantar para vocês. Aí ele fez um cordeiro no chão, todo mundo comendo no chão, todo mundo comendo de mão, cara. Maneiro. É a cultura deles, né? Os caras ultra bilionário. O cara, puta bilionário, mas simplão. Porque lá era pobre até 1960, até eles acharem o petróleo, né? Ele falou que o pai dele tomava água, e ele, quando era pequeno, na meia. Em poças de água, entendeu? Que foi comer a primeira maçã... Da vida dele, que ele já era adolescente, assim, né? Caralho. Pois é. Então o cara meio que mantém essa tradição, né? Tradição de ser simples, né? Ele viveu essa porra, ele não nasceu bilionário. Não, não. Não viveu. Sinistro.